ti porru. Ptet si vum pil votte. Si ti lira nai uvain. Ueru pelun che lo muia. Colpo le avot. Ah! Fui decidido. Minha filha ensinará a você nossos costumes. Aprenda bem. Jexuli. Então veremos se sua insanidade pode ser curada. Samsiu! Tu pranzi, Samsiu! Vem dançar comigo, vem. Não pode esperar.